Eu acredito que a pandemia ela revela, em primeiro lugar, e naquilo que nos tange ao centro desse debate, né, a busca pela paz. Então, a pandemia nos revela a condição humana. Não importa o cargo político, o nível socioeconômico ou até mesmo a simplicidade das condições em que se vive. Não importa gênero, sexo, não importa cores que se atribuam a pessoas, né? Quando o vírus nos coloca no mesmo nível, para que se acorde enquanto humanos e principalmente que se busque, né, uma tentativa de solução compartilhada e conjunta e benéfica a todos, né? Então, aqui, eu acho essa condição da pandemia é uma grande oportunidade para chacoalhar, né, todas as culturas, vamos dizer assim. Algumas se mostram mais coletivas, e colaborativas com o que é de todos e o que diz respeito a todos, e outras mais individualistas e que de repente vêm nesse desafio um momento de pausa para reflexão e uma oportunidade de mudança de comportamentos. Eu também acredito que a pandemia ela revela a habilidade política de determinadas lideranças do meio empresarial, do meio político, mas também ela nos dá a triste realidade do oportunismo de alguns políticos, de alguns grupos, de algumas lideranças que obtêm vantagens imediatas e de longo prazo nesse contexto.